Então, eu estava pensando o seguinte: como que vai funcionando o viver humano? Como o fundamento da nossa existência, por a gente já, ele é uma projeção da realidade que você vivencia nos primeiros anos da sua existência, dentro de uma ambientação disfuncional, uma excessiva exposição a uma ambientação disfuncional, né? Seja no, lá no ambiente parental ou no ambiente social, da escola, da creche, sei lá de onde é que você estiver vivenciando. Como você, em toda essa ambientação, você carregou aquele senso de inadequação, de não pertencer, aquela perda de contato com sua, com seu estado primogênito de ser, você não sabe o que é felicidade, o que é liberdade, o que é alegria. E quando eu digo alegria e felicidade, eu estou falando daquele estado de alegria e felicidade incausada, que não tem um ponto pelo qual você se vê alegre ou feliz porque alcançou esse ponto. É uma Não. influência externa. É. Que é sempre dependente de uma influência externa e que tudo que produz uma dependência externa fatalmente gera frustração, ansiedade, o medo da perda, a necessidade de controle, os ciúmes, né? O apego, essa coisa. Então, não é felicidade e liberdade real. Como você não tem isso em si, mas você partiu disso, a sua exata natureza é bem-aventurança. Olha a criança quando nasce. Olha a pureza, olha a beleza, olha a passividade, olha a tranquilidade. Ela só chora porque não sabe ainda se comunicar e precisa comunicar as necessidades do corpo físico, para a subsistência do corpo físico. Mas ela, fora isso, ela é passividade, ela é beleza, ela é graça, ela é pureza. Ela é não É condicionamento. maravilhamento, né? Ela é Diante das maravilhamento e descobertas. causa isso para você. Porque inconscientemente toca na lembrança de sua exata Sim, natureza. da Então você natureza se identifica real mesmo. naquilo, certo? Como você perde o contato com esse estado que em si é centramento, é beleza, é pureza, é tranquilidade, é maravilhamento, você passa a buscar nos fatores externos um fator que possa trazer alegria, felicidade, ou melhor, que possa tirar você do estado de um sentimento inadequado que você carrega, um sentimento de não completude. Então você vê, a criança passa a buscar no brinquedo, na tecnologia, né? É incrível vendo aqui a nossa netinha aí, por 9 meses. Ela tá angustiada, inquieta. Você põe o celular na frente lá, começa a tocar qualquer musiquinha lá. Põe aquela musiquinha da Turma da Mônica lá, ela simplesmente esquece de si. Ela esquece daquilo que ela está sentindo. Só que aquilo é ilusório. E aquilo produz a dependência. É, já tá formando Certo? as dependências. Tá. Então aí a criança passa a formar essas dependências falsas porque no fundo o que ela quer é sentir algo diferente daquilo que ela está sentindo. Ela quer ter o sentimento de plenitude. Quer ter o sentimento de comunhão, de liberdade, de não estar tensa, de não estar com medo, de não estar com ansiedade. Então eu vejo que o ser humano começa a buscar em várias atividades um sentido que produza um outro tipo de sentimento. Então aí a sociedade foi criando um sistema enorme de distrações. De, como é que fala? Entretenimentos. Ou seja, de situações que possam produzir algo diferente daquilo que você está sentindo, de que você está pensando. Porque o que você sente, o que você pensa, produz inquietação, produz conflito, produz limitação, produz dúvida, produz inquietude.
produz insatisfação, tédio. Então eu fico vendo que em tudo você tá naquele, você tem aquele sentimento de inquietude e tem a ausência da lucidez pela qual possa transcender essa inquietude. Então, pela ausência de lucidez e pela inquietude, a mente confusa começa a olhar para tudo aquilo que a confusa sociedade criou para tentar dar um sentido, e ela tenta se identificar correndo atrás de alguma desses apontamentos da sociedade. Aí ela põe toda a energia, toda a pouca energia que ainda tem ali, sai correndo atrás daquilo, euforicamente. Então, inicialmente, tem uma euforia. Não é um entusiasmo. É confundir, que é confundida com alegria, certo? Né? É, e que confunde isso com alegria, exatamente, com felicidade. Mas logo ali na curva vem a percepção de que aquilo não é natural. Não é espontâneo. Não é real. Produz ajustamento, produz domestificação. Produz esforço, produz controle. Não é real. Inevitavelmente produz o quê? Insatisfação e a retroalimentação daquele sentimento de inadequação, daquele sentimento de não encontrar um lar aonde quer que você esteja. De estar em casa, né? De se sentir em casa. Exatamente. À vontade, aí, sem esforço. Aí nova parte, novamente, outra coisa. E é muito louco isso que você vê. O homem vive nesse círculo direto, por 12 meses. Tanto que chega no final de 12 meses, ele quer fazer um levantamento e fazer novos planos. Porque o plano que ele fez no final do ano passado, que ele acreditava que ia dar um sentido para a existência dele, não produziu aquilo que a mente confusa dele disse que ia produzir. Então ele está sempre... Que seus sonhos se realizem no ano que vai nascer. E aí ele permanece sempre nesse estado de sonho, só realizando sonhos. Idealizando sonho. Lá na frente sempre. Um sonho atrás de outro sonho. Quando eu me aposentar, quando eu comprar tal coisa, quando eu tiver tal coisa, sempre lá na frente. Quando meus filhos se formarem. Quando meus netos nascerem. E aí vai. De sonho em sonho, de sonho em sonho, e vai escapando. E nunca está presente no momento. A vivência plena do presente momento, do presente instante. Está sempre no vir a ser. Exatamente. Nesse inquieto vir a ser. Que só produz conflitante. Mais inquietude. É conflitante ali, aquela coisa, né? Aquela confusão, aquele caos, aquele. Tem hora que você não sabe nem dar nome, né? Quando tá vivenciando, porque é aquilo, né? E vamos seguindo, né? O que está estabelecido aí. Continuamos no objetivo. Estamos no objetivo. A mente, ela vai objetivando tudo. É. Aí quando ela chega no objetivo, vê que o objetivo não alcançou o sonhado objetivo. E aí ela vai para outro confuso objetivo, e aí fica nessa roda de samsara aí. Essa roda de maia, né? Só ilusão. Um sonho dentro de um sonho, dentro de um outro sonho, dentro de um outro sonho. E aí esse sonho se transforma em pesadelo, em outro pesadelo, né, cara? Aí para sair do pesadelo você cria outro sonho, que daqui a pouco vira pesadelo. Vira pesadelo, é questão de tempo, né? Porque tá no espaço-tempo, tá naquilo ali, no... a coisa não vira, não rola, porque é questão de tempo, de dias, de meses ou anos, depende de cada um, para perceber o falso, que ali não tá. Ali tá só um sonho, né? Aí fica correndo atrás disso direto. E esse sonho tá sempre nessa esfera do que tá aí, né? Do mundo ali. Sempre nessa esfera, o sonho. É o que o mundo sonha, o indivíduo sonha também, né? E vai sonhando o sonho do outro. O sonho coletivo, né? O sonho compartilhado ali. Que eles vão plantando em você. Vão plantando em você. Que eles vão plantando. Que a propaganda, tanto cultural como familiar, vai implantando em você. É porque que nem uma criança. Antigamente, demorava para criança. A criança com 6, 7 anos, ela era inocente. 8 anos, às vezes até 10 anos, né? Uma criança tinha uma inocência a mais, porque não tinha tanta informação. Hoje em dia, você vê um bebê já está sendo condicionado com o celular aí, ó. Não falamos o exemplo da,
Da, não, é o máximo, netinha. Ela com nove meses, pôr os dedinhos e empurrar a tela, né? Empurra a tela, é. Troca no YouTube o canal. É. O pai até travou agora para não ficar mudando. Ele travou, ele pôs um aplicativozinho lá para travar, para ela ficar vendo. Você vê, a hora começa a chorar, não quer mais, ela troca, ela põe o pause para parar e muda. É, só vendo mesmo. É, uma coisa louca. E você vê, já está sendo condicionado. Antigamente não tinha tanto isso. Tinha outros condicionamentos, é óbvio, né? Talvez até, sei lá, não dá para medir, né? Também, não dá para comparar. Outras épocas, mas esse momento de tecnologia, a criança com um ano, ela já está bem condicionadinha quando chega no... Então, eu vejo assim, enquanto o ser humano não percebe visceralmente que a vida dele não tem sentido real... Mas eu digo isso de forma madura, sim. Não de forma neurótica, né? Porque o cara, quando vê isso de forma neurótica, ele tem uma atitude neurótica, sim. Pode chegar até o supremo, sim, estado de birra e cometer o suicídio. É. Não é isso que eu estou querendo dizer. Não. Quando você, pela observação silenciosa e passiva, olha para todas as suas atividades e por todos os seus relacionamentos, para todas as circunstâncias ambientais que você vê, e você percebe que estão destituídas de real sentido, de genuína afetação e comunhão. Quando você percebe isso, e quando você olha para a sociedade e percebe que tudo que a sociedade te apresenta aponta para o mesmo, para a mesma falta de sentido, para a mesma falta de afetação e de comunhão, você percebe que não adianta mais fazer qualquer movimento externo. Que qualquer movimento externo é insanidade, porque é buscar resultados diferentes no mesmo tipo de padrão de comportamento que você teve a vida inteira, de estar recorrendo ao externo, ao externo e ao externo, né? E se você está recorrendo ao externo, inevitavelmente você está criando uma dependência falsa. Tá. Certo? Quando você percebe isso, que qualquer movimento seu dá continuidade à ausência de sentido, e da continuidade à produção e à cristalização de dependências, você percebe a necessidade de uma não ação, de um recolhimento. Você percebe a impotência. Você percebe que algo precisa ocorrer em si mesmo, que produza um estado de ser onde você encontra um lar em qualquer lugar que você esteja e em qualquer circunstância que você esteja, de forma incondicionada. Que aí não interessa se está junto, se está separado, se tem uma casa grande, pequena, uma conta bancária recheada ou não. Ou seja, um estado que, pelo simples fato de você acordar, você acorda para a vida, não mais acordar para perceber os mesmos tipos de sentimentos intranquilos, contraditórios, limitantes. É, porque enquanto nessa estrutura egóica você acorda para os objetivos egocêntricos, pessoais. Da pessoalidade culturizada. Então, enquanto tiver pondo isso em primeiro lugar... Enquanto estiver colocando isso em primeiro lugar, não tem jeito, né? É frustração, é vazio, é tédio, não tem como ser diferente. Não tem como saber qual que é a verdadeira liberdade do espírito humano. Não tem como saber o que é uma vida dotada de real sentido. Um sentido que não é ditado pela propaganda externa, mas que é ditado por isso que na exata natureza que somos... é, e que é liberdade, e que é felicidade incausada.